Imagine, sacanagem. Odeio foda. Não é foda, é vida. Eu tinha um texto, eu sei, viado. Deixa eu fazer meu texto, desgraçada. Vou morrer, mas vou morrer feliz com uma piroca de 25 na minha boca de 28 no meu cu. Eu queria fazer penetração dupla, gente. Mas eu não consegui fazer penetração dupla, eu fiquei tão entristecido. Também era uma de 25, outra de 23 e meio. Samara! Vou fazer com 18, tá? Aí eu conto pra vocês. Samara! Gente, eu não sou gulosa, é porque aparecem esses ocanes na minha vida. É tão engraçado falar ocane, né? Quem sabe o que é ocane aqui? As bichas velhas. Eu estudei em escola municipal. As bichas velhas. É, tu é velha, gata. Jesus Cristo não está, olha. Jesus nos obrigado. Sou Maria Marcela, tá? A bênção! A bênção não boa. Então vamos lá! Vamos trazer agora minha última atração, uma participação especialíssima. Minha amiga, partideira, campeã, tudo de bom. Na minha opinião, a melhor drag que existe no Rio de Janeiro. E as outras são tudo cópias, desculpem. Mas essa é a única. Com vocês, Tami Matosi, gente! Linda! E você, minha gostosa? Tira a foto minha? Quer tirar a foto comigo? Vem cá, vem cá, sobre aqui. Tem vergonha? Para de casa, tem vergonha. Eu vou editar, hein? Então vai lá no meu marido, então, tá? Agora o show do pai vai e faz escola. Não, minha! Vai lá, caralho! Vai lá, eu tiro sim, tá? Tira, se você quiser tirar da minha olhada, eu também tiro. Vai, Miguel! Boa, amor! A minha amiga faz aniversário hoje. Faz aniversário hoje? Xoxota? Que bom, menos um. Ah, fica bastante com xoxota. Pelo menos é menos uma pra mim. A sandália. Ah, gostou da sandália? Também temos. R$550. Meu amor, isso aqui é via Uno, não é uma coisa qualquer, tá? Não é de Santini, não, tá? Ô, meu amor. Arrasou, mas eu de branco fico mais gorda, né? Compensação vestida. Até também, de branco fica mais gorda. Fala, gente.